Então vou contar uma história que se chama Corre, Corre, Cabacinha, de Eva Mesmutu, e tens as ilustrações de André Letria. Era uma vez uma velhinha que vivia numa casa da aldeia. Um dia recebeu uma carta. A neta ia casar e queria convidá-la para a boda. A avó ficou tão contente que se pôs logo a caminho para não chegar tarde. Passado algum tempo, encontrou um lobo que lhe disse: Avózinha, vou-te comer. Ah, não me comas, lobo, que estou muito magrinha, disse ela. Vá à poda da minha neta e na volta venho mais gordinha. O lobo pensou que a velhinha só tinha ossos e deixou-a ir. Pois vai! Que aqui te espero. Um pouco mais adiante, a avó encontrou um urso que lhe disse: Avózinha, vou-te comer. Ah, não me comas, urso, que estou muito magrinha. Vou à poda da minha neta e na volta venho mais gordinha. O urso pensou que a velhinha era só pele e deixou-a ir. Pois vai, que aqui te espero. Já quase no fim do caminho, encontrou um leão que lhe disse: Avózinha, vou-te comer! Não me comas, leão, que estou muito magrinha. Olha, vou à poda da minha neta e na volta venho mais gordinha. O leão pensou que a velhinha era só ar e deixou-a ir. Pois bem, que aqui te espero. A velhinha chegou à casa da neta e, assustada, contou-lhe tudo o que se passara. A neta diz-lhe para não se preocupar e, como era tarde, foram dormir. No dia seguinte, a boda foi celebrada com grande festa. Mas quando chegou a hora de voltar para casa, lembrou-se das três feras que a esperavam no caminho e teve medo. Então, a neta foi correr à horta, cortou a capaça maior que encontrou e abriu um buraco. A velhinha meteu-se dentro da cabaça e a neta foi-la rodar pelo caminho. Pouco depois, passou pelo leão, que perguntou: Cabaça, cabacinha, não vês por aí uma velhinha? E a avó lá de dentro respondeu: Não vi velha nem velhinha, nem velhinha nem velhão. Corre, corre, cabacinha, corre, corre, cabação. O leão ficou pasmado e a avó continuou a rodar. Mais adiante estava o urso que perguntou: Cabaça, cabacinha, não vês por aí uma velhinha? Lá dentro a avó respondeu: Não vi velha nem velhinha, nem velhinha nem velhão. Corre, corre, cabacinha, corre, corre, cabação. E o urso ficou pasmado e a avó continuou a rodar. Já quase chegar a casa, estava o lobo a afiar os dentes. Ao ver a cabaça, perguntou: Cabaça, cabacinha, não viste por aí uma velhinha? Lá dentro a voz voltou a soar: Não vi velha nem velhinha, nem velhinha nem velhão. Corre, corre, cabacinha, corre, corre, cabação. O lobo ficou pasmado e a avó continuou a rodar. A velhinha chegou a casa muito contente por ter enganado o lobo, o urso e o leão. E as três feras, fartas de esperar horas e horas, passaram a noite no caminho e sonharam com cabaças faladoras.